Onde é pra cá? Não, Se você
conhecer alguém, eu acho que... Primavera Interlagos. Desembarque pelo lado esquerdo do trem. Exit. O Fadi falou que é um pouco fácil, mais fácil entrar na Express. É não. Não? Eu nunca consegui. Já fui lá. Já fui lá. A gente tem na Catuza. Catuza entrei no. É. Não, eu entrei na Catuza, naquele evento da Pulo Brasil Tour. Aquela barra ruim? Você foi nesse evento? Tá? Foi, nossa, muito bom. Tomara que isso vai de novo. É. Só manda um? Hã? Só manda um? Um monte. Depois eu vou te dar. Então, você não tá pedindo, não? Mas é bom esses motores ficarem perguntando, porque tirando foto aí. É, então, o Alper fala que é uma peça que cartão. Quando ele tá na garagem, ou outro motorista, se desconfiar, bate o cartão. E aí, já tem que ter o nome. Eu falo assim, qual é o nome? Eu tenho de Jundiaí e o de Diadema. Jundiaí não tem não, nem de Diadema. Fazer, aí o Jundiaí faz na hora, terminal central lá. Faz na hora? Faz na hora. Paga? Aí pra andar lá eles vão aceitar dinheiro, né? Os caras não podem nem te cobrar lá. Aí tem o cartão, mas faz na hora o cartão. Sério? Faz. E a recarga é quanto? É 15 pra 5. E aí pra 5.
assim, eu da minha parte, no dia que eu fui, eu fui com o Lucas, eu passei o bilhete único. Eu acho que eu te contei isso aí, eu passei o bilhete especial. Aqui, bota por fora. Fiz assim, cara. Aí a pessoa que tá comigo, ela passa comigo. Eu aceitei isso. No... Não, tem que mostrar, tem que mostrar. Não. Lá no Tribal Central e no Tribal Viário. Assim, trocou trás. É. Entrou na catraca. Aí colocou o zinho de novo, é pra mostrar, porque você tem deficiência. Dele com um amigo, acompanhando, tipo, ele tem que passar alguma coisa. É. Aí eu te pergunto por que assim? Por que são assim? Eles são obrigados, né? Porque essa parte do boletim que é especial, eles são obrigados a liberar. É. Na tratativa, você vai mostrar o. Você vai mostrar pra câmera. O motorista fala pra os caras mostrarem pra câmera, assim, pros idosos. Digitar pelo lado direito fala do que exit on the right. Passageiro. É. Para agilizar a circulação. Você viu que bagulho? Só o ele. Passar direto pela frente. Só desce na frente. Não, mas já ia voltar pela. Do meio, parece. É, então eu te pergunto aí, então, agora é minha cidade. Minha cidade faz isso. Santander. Em Caieiras também. Caieiras. É? Na mesa de Santa de Rocha tem três portas, mas essa porta do meio não. Tem algumas lá que a porta do deficiente é alta, né? Igual do Rio, né? É, quer ver? Vou mostrar. Aí, ó, 0 de 3, né? Fiz aqui um vídeo nele. Banco duplo, mas eu gosto, tá? É. Daí que baixou? Isso aí foi mês passado. Cara. Caminhar, olhar o celular, são atividades incompatíveis. Esse caso que está fazendo manhã, já foi para a primeira? A paisagem. Não, nunca foi. Foi você não. E os outros. Obrigado. One more. Do not look at yourself. Thanks. Comi o nó. É. Esse antigo. Não. E essa guaianazinha ainda tem, não? Esse quadro não tem, mas esse jeito. E é isso. E tem quantos que é? Próxima estação. Next stop. Socorro. Desembarque pelo lado esquerdo do trem. Exit on the left. Tá fazendo um pouco de desembarcar. Deixe livre a área das portas e fique no corredor. Agora, Eu pensando que ia fazer o corredor. Tá, porque hora eu quero ir lá no lugar de André. Ah, você quer ver? Pertinho lá. Ah, tem coisa boa em Santa Fe. Olha, ficou na época da partida? Eu, de vez em quando, eu ia lá pra andar. No GV, no Alfa, no 89 também. Eu peguei o 70, se tiver só, a gente entra na garagem. Nossa, se faz, deve estar lá ainda, né? Porque não tá, não tá vendeu lá. Nenhum, né? Tá ainda lá. Não viu você? Aí, tô na garagem.
agora que tem a coisa boa aí. Os carros de teste da Mercedes. Agora eu passo umas 11 horas, hein? Tem que estar lá em 11 horas. Nós temos dois carros do grupo da Armin. Próxima estação. A Suzana tem um dos carros da Pay attention to the flow of people at this station. Thanks. E a Vasco pegou o carro de Mogi das Cruzes. Vai falar assim, a gente tem que marcar pra ela fazer uns filmagens dele. Tem quantos rodando desse ainda? Só esse. Essa roda só no ar de pia. Assim, tem, os outros tá desmanchando, né? Tá vindo. O presidente Tchotinho não tá mais, não. Mas eu tá presidente Tchotinho? Acho que não. Porque lá já pertence a Via Mobilidade. Aí eles têm que tirar de lá. Não, mas eles têm que tirar, não pode colocar mais não. Lá na Artboy, ó, passa uns lá, mascarado. É, só que é a Gale, né? Isso aqui é um dado. Ah, ali no Tietê, ali. No, naquele ponto ali. Passa um. Tem uns livros também, né? É. Pra Java Rural. Que aproveita que vai pra lá. Né? É. Almoçar. Pegar os anéis. Você sabe que o seletivo dela pintou da RT, você viu? Que bosta, que bosta. É, eu acho que a dona falou, chega dessa vez, não sabe, eu não pego mais. Mas deve ter algum na pintura vermelha. Não, tá boa. Pelo céu, pintaram tudo já. Pintaram tudo. Oxi. Tá duro. E aquele ex do Urubupugá ainda tá rodando? Tá rodando. Tá. Quer aproveitar lá, você não vai baixar. Olha, então dá pra fotografar ele ainda. Tá bagaceiro. Cadê? Vou mostrar. Tá. Você pegou porque é pra não ficar sentado. Mas ela acabou buscar, você viu? Ah, encomendou. Né? Vou mostrar aqui pra ela. Abençoe. Você vai deixar dinheiro, né? É. Depois tá pensando. Olha. Ela tá imitando a Passa Marrom, meu Deus. Quando eu vi o carro, eu ia dizer, é a Passa Marrom, ele tá se usando. Eu cheguei a fotografar ele na pintura vermelha. Ah, tá. Mas dá bem, porque senão... Essa aveia é foda. A dona aveia. Vermelho mesmo, só os daquele serviço lá, do aplicativo agora. Ah, é? Aqui, eu vou mostrar aqui o que eu entrei na garagem. Hoje você está entendendo nada essa folha. Nossa, tá muito casmada. Você não fotografou do lado dele, não? É, a Esteve. Não, foi a peça, né? O cara falou, eu tô deixando porque é rapidão. Então vai demorar mais um pouco. Mas com você existe, é que você tirar foto rápido. Franco não, Franco é pra fazer. Mas você, tá com certeza. Ué, deixa. Uma coisa que é rápida. Você é bem pra fazer vídeo, mas ele vai deixar. Tá bem. Cheguei. Olha lá, o café tá cheio. Parque das Nações, né? É.
Ela nem sabe quanto era o quê, então valeu a pena. Mantém, mantém. O lugar pra fotografar é em Curitiba. Curitiba eu fui, fiquei doido, você tá doido. Já foi lá? Não, nunca fui. Quero ir lá. Mas... vale a pena. Mas é melhor ir logo, porque depois tá pra baixar. Está a Grande Julieta, desembarque pelo lado esquerdo do trem. Exit para o leste. Olha o da BBS. Pensa, BBS, será como vai ser? Será que vai ter carro variado? Ou se vai ser só quatro modelos da mesma empresa? Nem a outra. O que eu gostei nessa BF-22 foi desse carro aqui. Gostei de carro único. Olha o outro do lado, Caio Alfa também, da Metrópole Paulista. Olha, o carro daí é top demais, você tá doido. O Hermes vai levar o 529 pra Campinas. É, ele vai, ele diz, só não vai, não vai aceitar carro. Se parar na estrada ali, vai passar. Menino 3? E se for no 2019? Primeiro? Fui, não fui. Foi a primeira que eu fui. Foi a primeira, eu criei. Estava trabalhando. Olha, olha, o cara de ajudado de Campinas, a única. Ele daí é capaz de ir também. Também é o único de São Paulo, hoje. Ah, mas é só guardar isso daí por causa da BBS. Eu acho que o Gilberto se falou, guarda. Porque a gente não quer mais, né? Foi. Pelo lado esquerdo do trem. E nós indo no domingo para a BBF, é bom também que a gente esperando até o final, dá para pegar a saída dos carros. Entendeu? E se for no sábado, não dá para pegar a saída dos carros. Porque eles vão ficar para o domingo. Fica melhor ir no domingo também. Olha, é, o Natal do ano passado. Lembro das horas lá. E ela vai, né? Ela vai pra Porto Velho. Mas eu acho que vai andar de Porto Velho, parece. Não, mas... é Porto Velho, é de Porto Velho. Porto Velho. E dessa aí não... e não pensar que vai mandar não, porque... deveria mandar, mas... aqui deve mandar o de Bagança Paulista. Bagança. É, mais perto. Eu acho que mandar do... de Porto Velho que vai. Eu sei, mas de Porto Velho que eu vi lá. E o protótipo? E o protótipo do vídeo, sim. Vocês acharam? Aí, ó. Penúltimo dia de operação. Penúltimo dia. Porque no aluno que ia trabalhar, fazia o show. Hoje, né? E no voltar sim. E no voltar tô começando a tirar conta agora. Só andava só. Fala nesse Natal, você vai? Você fez o credenciamento já? Ainda não. Tem que fazer melhor, porque senão depois de encerrar o credenciamento. Ou faz ouviu? Hoje, quando chegou à noite, quando você chegar na sua casa, já faz. É melhor. Não deixa para amanhã não, porque depois eles encerram o credenciamento. E aí eles deixam para fazer lá no evento, aí é mais embaçado. Porque aí eles vão perguntar, você tá fazendo em que área? Entendeu? Tem isso aí já. Eu não ia. Sabe como eu coloquei? Como déficit de mobilidade. Oi, oi. Mas não pode se catar, você tá na roça. Aí o amiguinho da dona. Então faz isso, faz hoje. Não passa de hoje, viu? Porque depois, melhor fazer logo, pelo menos já garante já. Assim, eu não sei se você. Assim, em vez de fazer, pode fazer na roça também? Pode fazer na roça. Dependendo, se acabar. Porque geralmente quando esses eventos eles já liberam o credenciamento antes, já passa fazendo na internet. Aí quando tiver faltando alguns tempo para chegar no evento, aí ele já, o dia do evento, ele cancela da internet, só, você só faz lá no evento. E é melhor você fazendo no computador, porque quando chegando lá, já vai ter o totem lá, você só vai digitar o CPF, vai ter uma menina lá, recepcionista, você digita o CPF e já vai tirar essa credencial. Porque se você faz o credenciamento na hora, aí tem que preencher um montão de coisa. O que você vai perguntar? É de graça, pode ser? É, de graça.
Aí lá eles vão dar o papelzinho lá, aí você vai ter que colocar um montão de informação, entendeu? Aí o tempo você vai perder pelo celular, entendeu? E na internet não, na internet você chegando lá, você só vai digitar o seu CPF. Já vai estar seu cadastro feito? Já. Já vai sair sua credencial. É mais rápido. E você vai lá. Vai na revista, eu vou juntar. Ah, também. Vou levar sacola de fila, tô nem aí. Você não sabe. Para viajar tranquilo, fique ligado. Mantenha seus pertences. Você vai ter vai ter a revista MTU. Volta, bebê. Foi esse daqui. Esse transporte público não dá pra perder, não. Esse evento da transporte público. Esse não dá pra perder, não. Se alguém perder, vai ter vários lançamentos. Entendeu? Esse não dá pra perder, não. Vai ter muita novidade, né? Não é? Mas quem perder é burro. Por isso que eu tô falando, melhor você fazer logo, entendeu? Porque vai que eles encerram o credenciamento, aí chegando lá, você vai perder mó tempão na fila. Só pra fazer o credenciamento, entendeu? E você fazendo em casa, vai digitar o CPF lá, já era. Tira sua credencial e é só entrar. Bem mais rápido. Próxima estação. Você ganha um tempo pro caramba fazendo em casa. Eu já fiz a minha. Você já fez a sua, né? Mas tem, olha, coloca assim, ó. Você trabalha na Pirajussara. Você é foda pra Jussara. Aí ele vai buscar lá na Pirajussara. Você não trabalha, você tá na roça. É. Não é? Não, tem mais um porinho aqui, ó. Não é? Aí, 2018. Tô com saudades daqui, esses eventos de Natal. É, você viu? Esse ano deve ter. Tomara que tenha. Acho que não. Fala isso, bora marcar de uma Aparecida esse ano? Dia das Crianças? Aparecida? É. Dia 12 de outubro. Se estiver trabalhando. Aparecida, dia das Crianças, ó. Lota. Meu Deus. Lota, quer ter ônibus até umas horas. Vai dar mais de 2 mil ônibus. Ontem eu vi um vídeo do clube dos ônibus. Que a Penha comprou carro novo, comprou os caras, tá rodando? Os caras já, a Penha já. A União também, a União tá rodando os caras já. Alguém... O Toco e o Dedê dela, tá rodando já. Alguém foi na garagem e fez o vídeo, esse clube aí é uma coisa. Clube do ônibus. Isso. A gente boa aí. Sou inscrito no canal dele. Aí sim, ó. Tá acabando já. Só roxando. É bike reboço. Tá bem, vou mostrar pra vocês porque o Douglas quer marcar com a gente, lá os outros querem pegar. Pra ele ficou da vontade. Eu acho que se a gente ficar só esperando ele, né? Não dá não, é melhor a gente ir. Por que ele quer ir?
Próxima estação. Eu conversei com ele. Ele falou, ah, você pegou ele também, assim, eu quero ver se eu quero ver esse carro. E ela tem um trocado. Pois no dia que nós ir, pra pegar ele. Cadê? Dá pra remarcar pra ir fazer isso que eu falei. Jundiaí aí depois Bagança Paulista. Bagança Paulista a gente pega o Ibano da Cambuí. Sai da rodoviária de Bagança Paulista. Dá pra fotografar eles lá. Quando eu fui lá, não tinha. Aí eu peguei, né? Pegou, né? Só esperar o trem sair, a gente já vai.